vida, dos servos que Deus tem colocado para servir Deus conosco. Realmente a vida é assim, amados, é nós sermos uma bênção para outras pessoas. E consequentemente Deus vai colocar pessoas em nossas vidas para ser bênçãos em nossas vidas. Essa é a regra. Não foi apenas para Abraão. Abraão, vou abençoar quem te abençoar e amaldiçoar aquele que te amaldiçoar. Então, que lá não serviu apenas para Abraão e aqueles que estavam ao seu redor, não. A vida é assim, tá bem? Então, nós louvamos a Deus pela oportunidade de ser bênçãos, tá bem? Na vida de outros, e Deus colocou pessoas para nos abençoar também. Nessa noite, né, o Carlos disse, né, que o Samuel parece que gosta do microfone. É verdade, hein, Samuel? Eu senti firmeza nesse garoto. Os irmãos não sentiram, irmãos? Amém. Tenho sentido firmeza nesse garoto, tá bom? Samuel, irmãos, bom, dizem, né, que a pessoa, para ficar bom, né, a pedra preciosa, né, ela tem que ser bem provada. Samuel é uma das pessoas que mais eu tenho pegado no pé. Eu pego no pé dele, eu sou bravo com ele, e ele sabe que eu sou, tá bem? Eu não dou colher de chá, não, e não é de agora, faz tempo. E ele aguenta o tranco. Eu já falei coisa séria com ele, bravo, irmãos. Coisa que eu não poderia falar com outras pessoas, porque eu sei que tem alguns que são casquinha de ovo. Você tem que pisar, não pode relar. O Samuel não, eu já dei umas nele e ele resistiu, irmãos. Então, obrigado, irmão. O irmão tem resistido e foi uma bênção nessa noite dirigindo o nosso culto até aqui. Amém, amados? E muito obrigado por cada um dos amados que testificaram, que cantaram. E não há dúvida que eu entendo que há outras pessoas que gostariam de fazer nessa noite, tá bem? Mas eu tenho uma mensagem no meu coração e eu quero pregá-la para você. Vamos abrir nossas Bíblias, o Salmo de número 100. Salmo de número 100. Além dos que já têm congregado conosco, que são membros conosco, claro, nos alegra a presença daqueles que nos visitam, tá bem? Você é muito bem-vindo conosco nessa noite, tá bem? Casa da Dona Wanda, caso da nossa irmã Vancida e do irmão José. Amém. Há mais alguém que nos visita nessa noite? Tem mais alguém? Creio que não, né? Todos são de casa, então. Graças a Deus. Me alegra também, irmão José, lá de Serra Azul, está conosco, né, seu José? Amém. Seu José, eu sou neto, né, que fala, alguns são meus netos, são de José. Eu tenho um carinho muito especial por essa obra aqui, irmãos. Eu digo obra física, viu? Essa igreja. E o nosso irmão José, ele ajudou-nos desde o início dessa construção. Amém. Bora no finalzinho, quando nós estávamos aqui, sem condições de termos alguém para se ter condições de pagar e de ter mesmo alguém para fazer por nós. O José veio para nós durante 2 semanas e não cobrou 1 centavo de nós. Veio de Serra Azul aqui. Não deixou nem pagar o combustível para ele. Ele veio nos abençoar. Sem contar as outras vezes que nos ajudou aqui. Houve um momento que foi eu, o Sr. José e o Juninho. Da Elaine, né? O nosso servente. Salmo de número 100. Salmo de número 100. Oremos. Pai querido, nós damos graças ao Senhor. Deus, tudo que já foi feito nessa noite, eu tenho entendimento que isso trouxe glória ao nome do Senhor. Eu tenho certeza que há pessoas com coração desejosos de querer falar algo, Deus, de testemunhar da bondade do Senhor, da grandeza do Senhor. Há alguns que vão dizer, por que eu não falei nada, eu deveria ter falado. Deus, olha para esses corações, para essas mentes, e receba a gratidão deles, o louvor deles. Ó Deus, porque eu entendo, Deus, é coisa que nós sentimos quando nós estamos em tua presença, quando nós estamos reunidos com o seu povo. Nós temos diante de nós um texto, nós temos diante de nós um esboço, tem algo no meu coração. Ó Deus, usa tudo isso, ó Deus, para trazer ânimo, encorajamento, alegria no coração de cada amado irmão. E que nós possamos tirar uma grande lição para as nossas vidas, somada com tantas outras que já foram ensinadas para nós nesta noite, através de tudo que já foi feito até aqui, nessa já 1h30 de culto, de ação de graças. Pai, ajude-nos, ó Deus,
em nome de Cristo, é que eu oro, espero e confio. Amém. A palavra de Deus nos diz no Salmo 100: celebrai com júbilo ao Senhor todas as terras, servi ao Senhor com alegria e entrai diante dele com canto. Sabei que o Senhor é Deus, foi Ele que nos fez, e não nós a nós mesmos. Somos povo seu e ovelhas do seu pasto. Entrai pelas portas dele com gratidão e em seus átrios com louvor. Louvai-o e bendizei o seu nome, porque o Senhor é bom e eterna a sua misericórdia, e a sua verdade dura de geração em geração. Amém, amados? Amém. Irmãos, eu sei que há o risco de nós pensarmos que o que nós somos, ou talvez o que nós temos, foi porque nós nos esforçamos e porque foi nós que fizemos. Mas biblicamente falando, irmãos, nós só estamos aqui por causa de Deus. Oi, eu sei, eu não desprezo que houve esforço em alguns momentos, que houve sabedoria, que houve empenho, amados, mas não há dúvida que se faltasse o amor de Deus, que se faltasse a graça de Deus, que se faltasse a misericórdia de Deus, que se faltasse a bondade de Deus, que se faltasse, irmãos, o Senhor nos acariciando com mais um dia de vida, e poucos aqui sabem o que é isso, pedir por mais um dia de vida, se não fosse o Senhor, nós não estaríamos aqui. Mas nós temos a tendência, vez após vez, em achar que o que nós somos, ou o que nós temos, é porque nós fizemos. Então eu gostaria nessa noite, que todos nós realmente desligássemos nós, e realmente ligássemos o nosso entendimento na pessoa de Deus. Irmãos, eu vejo no Salmo 100 a expressão do coração de um homem que tinha relacionamento com Deus, e ele pôde expressar nesses 5 versículos coisas que, se nós tomarmos tento em olhar e perceber, nós vamos entrar no próximo ano com o coração cheio de alegria e com gratidão pelo Deus que nós temos. Amém. Pelo Deus que nós temos. Volto a dizer, não há nada de errado em fazer planos, estabelecer metas, ter desejos em nossos corações, mas se nós conseguirmos olhar para este salmo e enxergar o que aquele homem enxergou, ou um pouquinho que eu consegui enxergar nesse dia, amados, nós vamos entrar, simplesmente entrar. Amanhã é um novo dia, e lá estamos nós, sorrindo de orelha a orelha, pela grandeza que nós enxergamos da parte do nosso Deus. E as coisas que vão acontecer, são coisas, vão acontecer, sejam elas boas, ou sejam elas más, vão acontecer, e nada vai desviar o nosso entendimento de que o nosso Deus merece louvor e glória. Amém, amém, amados? Vamos aprender a agradecer ao Senhor? Versículo 1, vamos agradecer ao Senhor, irmãos. Sabe por quê? Porque o salmista diz, e eu concordo, e gostaria que você concordasse, agradeça ao Senhor, porque Ele, irmãos, merece o nosso louvor. Celebrai com júbilo ao Senhor todas as terras. Essa expressão celebrai, eu não sei na sua Bíblia, na minha está todas em letra maiúsculas, toda letrinha maiúscula. Existe um sentido para isso, irmãos. Há uma ênfase quando nós notamos algo dessa natureza. Há uma ênfase. Essa expressão no hebraico, irmão, significa: faça um barulho alegre ao Senhor todas as terras. O povo hebreu era conhecido como um povo do cântico alegre. Lá no Salmo 16, versículo 11, a palavra de Deus nos diz: na tua presença, Senhor, há fartura de alegria. Então, irmãos, a celebração que o povo de Deus faz ao Senhor tem sempre que ser uma celebração com júbilo, ou seja, com alegria, e eu até dou ênfase, com muita alegria.
E não é apenas para o povo hebreu, não. Amém, irmãos? É para toda a terra. O versículo 1 nos diz: celebrai com júbilo ao Senhor todas as terras. Amém, amados? Amém. Posso usar o seu testemunho, irmã Marlete? A Marlete disse que um dia, não sei se foi um dos piores que ela teve, mas era um dia onde que ela, missionária, esposa de um missionário, de um pastor, tem título de pastor, né, pastor? É um pastor, é um missionário, ela é uma missionária, para muitos aqui é exemplo de fé, mas houve um dia que parece que a fé deles não estava dando tão alívio aos seus corações. De repente me entra um enfermeiro africano lá no quarto da Marlete, e a hora que ele olha, ele diz: você é a Marlete que eu tenho orado? Ele era enfermeiro, estava orando com uma irmã que era Marlete, e ele vai parar no quarto da Marlete, e a Marlete diz: pastor, ele orou, parece que o céu desceu aquele dia. E não é que ela não saiba orar, não é que o pastor André não saiba orar, e não é que eles não têm orado, mas Deus, que é tão bom, e que fala para nós: gente, celebre com júbilo. E não é só o povo de Israel, porque eles eram um povo alegre, mas sejamos alegres também. Celebre ao Senhor com júbilo toda a terra, porque Deus não olha apenas para Israel, irmãos. Não é apenas para os hebreus, é para todo filho de Deus. Deus tem um filho lá no Japão, Deus cuida dele com o mesmo cuidado que ele cuida com alguém que está lá em Anápolis, com alguém que está aqui em Serrana, com alguém que está lá no Piauí, com alguém que está lá na selva, porque esse é o nosso Deus. E eu convido você nessa noite, vamos celebrar com júbilo ao nosso Senhor, porque o Senhor é bom. Amém, amados? Amém. Celebre com júbilo, não faça de uma forma tímida, embora eu sei que cada um de nós temos a nossa personalidade, mas não seja tímido em celebrar o Senhor. Celebre com júbilo, com alegria, com confiança, com certeza, com expressão de confiança no seu rosto e no seu olho. Celebre com júbilo. Amém, amados? Amém. Os irmãos sabem, e eu não quero que isso quebre a ilustração que eu quero dar para você. Apenas fique, por favor, eu tenho medo sobre essa questão. Tem gente que fala: eu não gosto de falar de futebol durante... Não é que futebol é mais importante, mas eu quero que fixa uma ilustração na sua vida. Os meus filhos um dia falaram: pai, vamos comigo lá no Morumbi assistir o São Paulo. Eu disse: eu não vou, não é lugar para mim, as pessoas xingam, falam palavrão, há muita gente, eu só gosto de muita gente na igreja. Mas depois eu pensei: os meus filhos querem que eu vou com eles, eu não sei se vou ter outra oportunidade de ir no Morumbi com meus filhos. E amados, eu me esforcei, eu fui com os meus filhos, estando lá no Morumbi lotado, e olha que eu vi que o São Paulo fez um gol e virou em cima do Santos, e eu vi que é expressão de alegria. Irmãos, o nosso Deus não merece menos do que aquilo. Nosso Deus é muito maior do que São Paulo, não é, Bebeto? É maior do que o Palmeiras também. Nosso Deus é maior do que tudo, irmãos. Amém. Celebre com júbilo. Abra a boca com alegria, com júbilo, e grite ao Senhor. A expressão celebrar, irmãos, eu repito, é faça um barulho alegre ao Senhor todas as terras. Alguém nessa noite poderia dar um grito dizendo: amém, Senhor meu Deus. Alguém poderia dizer: amém, porque Ele é bom. O nosso Deus é bom. Celebre com júbilo ao Senhor, porque o nosso Deus é bom. Eu gritei, eu falei para os irmãos, eu quase tive um infarto quando São Paulo, quando o Brasil jogou contra a Coreia. Eu comecei a gritar tanto com os nossos jovens, eu não queria estar abaixo deles, lá gritando e eu festejando. E quando eu sentei, irmãos, eu achei que eu estava infartando. E eu não posso fazer menos pelo meu Deus do que eu fiz aquele dia pelo Brasil, até porque na outra partida ele perdeu. E eu fiquei bravo. Celebre com júbilo, amém, irmãos? Amém. E eu creio que o nosso Deus merece muita expressão nossa de louvor. Celebre com júbilo. Não faça de uma maneira tímida. Amém. Eu sei, eu respeito cada um, mas no seu coração, ainda que você não grite, mas no seu coração tenha certeza de que você está dizendo: louvado seja o meu Deus.
porque meu Deus é bom. Celebre com júbilo, e eu gosto disso, todas as terras. Segundo, primeiro você agradece ao Senhor porque Ele é digno do nosso louvor. Segundo, irmãos, agradeça ao Senhor pela bênção de poder servi-lo. Servir ao Senhor com alegria, não é com tristeza. Eu admiro os nossos eventos da música, eu admiro os irmãos, a maneira com que vocês fazem, Éder com alegria, o Samuel com alegria, eu admiro essa questão. Irmãos, eu sei, eu tenho uma cara meio carrancuda, de bravo, alguma coisa desse sentido, irmãos, mas a Bíblia diz, vai servir a Deus? Faz de que maneira? Alegria. Com alegria. Servir ao Senhor com alegria. É assim que deve ser feito, irmãos. Se é pregar, pregue com alegria. Se é ensinar, ensine com alegria. Se é tocar, toque com alegria. Se é limpar, limpa com alegria. Se é carpir, carpa com alegria. Se é visitar, faça com alegria. Tudo o que for fazer, amados, faça com alegria. Louve ao Senhor pela salvação. Mas, irmãos, louve ainda mais pela oportunidade de poder servi-lo. Muito obrigado. Servo, dá um sorriso. Aê! Serve com alegria. É mais gostoso, isso é mais gostoso. Serve com alegria, amém, amados? Com alegria, com alegria. Serve com alegria. Amados, Deuteronômio, Letícia, você está aí, né? Deuteronômio capítulo 28, versículo 45. Olha só, dá uma olhada. Versículo 45. Eu vou ler, olha lá. E todas essas maldições virão sobre a ti e te perseguirão. Vai lá para o versículo 47 agora. Ali o Senhor está falando com o povo dele, está dizendo, olha povo meu, povo hebreu, todas essas maldições virão sobre ti e te perseguirão. E olha só o que, ele diz no versículo 47. Porquanto não serviste ao Senhor, teu Deus, de que maneira, irmãos? Com alegria e com bondade de coração. Pelo que, irmãos? Pela abundância de tudo. Ou seja, hebreu, povo hebreu, depois de tudo que vocês ganharam, depois de tudo que vocês têm, e pela oportunidade de me servir, olha, ele disse, vocês não têm que sofrer maldição, se vocês não fazerem, de que forma, irmãos? Alegria. Servir com alegria. Amados, vamos servir ao Senhor com alegria, amém, irmãos? Amém. Há muitas pessoas que servem por motivos errados, por necessidade, ou talvez por pressão, ou talvez por rotina. O salmista diz, servi ao Senhor com alegria e entrai diante dele com alegria. Expressão de louvor, amém, amados? Amém. Então nesse dia de ação de graças, um dia de alegria, de agradecimentos, irmãos, eu louvo ao Senhor. Sabe por quê, irmãos? Porque Ele é digno do nosso louvor. Eu louvo ao Senhor, irmãos, porque Ele nos deu a bênção de poder servi-lo, amém, amados? Amém. Poder servir ao Senhor. Ele poderia fazer tudo sozinho, mas Ele nos dá a bênção de poder servir. É uma bênção servir o Senhor, irmãos. Eu vou esquecer de te agradecer pelas coisas que você fez. Eu vou esquecer de te valorizar. Nós vamos fazer, nós somos humanos, amados, mas o Senhor nunca se esquece do nosso trabalho. O nosso trabalho não é vão no Senhor. Então, quando for fazer, faça com alegria. Amém, amados? Amém. Não faça com tristeza, faça com alegria, faça com contentamento, faça com alegria. Servir ao Senhor com alegria. Terceiro, versículo 3, a palavra de Deus nos diz, sabei que o Senhor é? Não, Deus. 3, sabei que o Senhor é? Deus. Embora Ele é bom. Foi Ele que nos? Fez. E não nós a nós? Mesmo. Porque às vezes nós temos que lembrar disso, não é verdade? Porque às vezes parece que fomos nós que viramos Deus. Nós que fizemos a gente, nós que temos que prover para a gente, nós que temos que nos alegrar conosco, e nós temos que encorajar as pessoas a se alegrar conosco, gostar de nós, e nós temos que ter para nós, porque nós precisamos acumular para nós, porque nós precisamos ser felizes, porque nós somos nós. Mas o salmista diz o que, irmãos? Saber que o Senhor é Deus. Então, amados, eu disse primeiro, louve ao Senhor porque Ele é digno do nosso louvor, louve ao Senhor porque nós temos a alegria de poder servi-lo. Em terceiro lugar, irmãos, agradeça ao Senhor, porque só Ele é Deus. Só Ele é Deus. Amém.
Ninguém mais. Amado, os agradecimentos, o louvor e a glória dessa noite tem que ser dado a quem? A Deus. Final de semana passada, no dia que as pessoas diziam que era o nascimento de Jesus, no dia que as pessoas diziam que era Natal, que as pessoas celebravam Cristo, estava todo mundo com as roupas faltando ou mostrando todas as suas vergonhas, com um litro de garrafa de bebidas e tantas coisas mais, alegrando-se com Jesus. E eu não sei se Jesus se alegra com essas coisas. Agora hoje, no dia que encerra-se um ano velho e temos a perspectiva de um novo ano, e para nós que chegamos aqui, e para todos esses que estão lá fora e chegaram também, o que todo mundo deveria entender, irmãos, é que quem que é Deus? Só tem um Deus. Mas o que é que as pessoas fazem? Eles vão celebrar mais um ano. De que forma? Alegrando-nos a nós mesmos, alegrando a nossa carne, fortalecendo, né, a carne. Eu quero dizer para você nessa noite, você que decidiu estar conosco, amados, nós devemos agradecer o Senhor, porque Ele é Deus. Oh, amados, eu fui ajudado por esse Deus durante esse ano. Irmãos, eu fui amado por Deus durante esse ano. Eu fui perdoado por Deus durante esse ano. Eu fui, amado, sustentado por Deus durante esse ano. Eu fui protegido por Deus durante esse ano. Eu louvo a Deus pela família que Deus me deu, eu louvo a Deus pela igreja que eu tenho, mas antes dessas duas coisas, eu tenho um Deus, irmãos, que por ser Deus, me permitiu chegar até hoje aqui. E nós precisamos nessa noite não poder deixar isso passar desapercebido. Sabei que o Senhor é Deus. Olha só o que diz a Bíblia, irmãos, foi Ele que nos fez. Ele é o nosso Criador, amém, amados? Amém. Geralmente você cria algo, você passa a ser o quê dele? O dono dele, você criou ele, meu, eu que fiz, né? Eu fiz, então tem minha mão ali, Deus nos criou, amém, amados? Amém. E aí depois o que ele fez ainda? Deu Jesus Cristo para ir lá na cruz, derramar seu sangue por nós, para poder nos comprar para ele. Eu me lembro que o pastor Milton dava uma ilustração para nós na igreja, de alguém que fez um barquinho, e depois uma criança brincando com aquele barquinho, o barquinho correu pelo córrego, não me lembro direitinho, mas alguém catou aquele barquinho e guardou o barco, e um dia resolveu vender o barco, e aquela criança passou e viu o barquinho dela lá, e disse, é o meu barquinho, o homem, não, é meu. O homem ficou com o barquinho da criança, o pai da criança foi lá e comprou o barquinho e deu para a criança novamente, ou seja, o barquinho agora dele, era dele por duas vezes. Meu pai me fez e me deu, depois ele comprou de volta para mim de novo. É o que nós somos perante Deus, amém, amados? Vamos agradecer o nosso Deus, amém, igreja? Ele é Deus. Não fomos nós que nos fizemos nós mesmos. Agradeça ao Senhor, irmão, sabe por quê? Ele disse que nós somos o que é dele? Irmãos, a Bíblia diz que nós não éramos povo de Deus. Nós não éramos. Pedro escreve isso. Nós não éramos povo de Deus. Nós não éramos. Mas Ele nos fez seu povo. Ele nos fez, amados, mais do que povo. A expressão aqui, ovelhas do seu pasto. O que significa isso, igreja? O que o pastor faz pelas ovelhas do pasto dele? Estou dizendo um bom pastor, não é, pastor Alexandre? Estou dizendo um bom pastor. O que o bom pastor? Ele cuida, Bebeto. Ele provê, ele sustenta, ele conforta, ele protege, ele alimenta. As ovelhas estão protegidas, amém, amados? Amém. Então, igreja, nessa noite, abra sua boca e louve ao Senhor, amém, amados? Amém. Grite ao Senhor, louve, sabe por quê? Primeiro, Ele é digno do nosso louvor, versículo 1. Segundo, Ele nos dá alegria de poder servi-lo. Amém, amados? Terceiro, porque Ele é Deus. Nós não vamos errar se nós realmente gritarmos de alegria pelo Deus que nós temos. Porque Ele é Deus. Amém, amados? Amém. Quarto lugar, versículo 4. Entrai pelas portas dEle com? Gratidão. E em seus átrios com? Louvor. Louvai.
e bendizei o seu amor. Oh, irmãos, vamos entrar na presença do Senhor com louvor, louvando, bendizendo. Irmãos, os israelitas, os hebreus, desculpa, né? Só podiam experimentar a presença do Senhor, às vezes através da arca, ou no tabernáculo, ou no templo. Eles precisavam do sacerdote para poder fazer as ofertas em favor deles. Eles precisavam muitas vezes dos profetas para falar de Deus para eles. E ainda assim, o salmista diz: irmãos, entrai pelas portas dele com gratidão, entrai pelos seus atos com louvores. Agora nós, irmãos, o povo hoje, a igreja do Senhor Jesus, nós não dependemos da arca de Deus, nós não dependemos do tabernáculo do Senhor, nós não dependemos de um templo, nós não dependemos de um sacerdote, nós não dependemos de profeta. Sabe por quê, amados? Deus, através da pessoa do Espírito Santo, habita em nós, amém, amados? Nós não apenas podemos entrar na presença do Senhor, o Senhor já entrou em nós, amém, Marlete? A Marlete, quem encontrou quem? Espera aí, Deus está em nós, amém, amados? Deus está em nós. Qual deve ser a nossa atitude, igreja? Alegria, sorriso de orelha a orelha. Bobo alegre. Deixa as pessoas pensar que nós somos bobo alegre. Nós somos felizes porque nós temos Jesus Cristo, porque nós temos tudo isso que nós falamos. O nosso Deus, ele é digno de louvor. O nosso Deus nos deu a alegria de poder servi-lo. O nosso Deus é o único Deus. Ele nos fez seu povo, ele nos fez suas ovelhas, e ele nos dá a orientação: entre diante do Senhor, amados. Como entrar diante do Senhor, sendo que ele já habita em nós? Amém, amados? Amém. A gente vem na igreja, porque isso aqui, irmãos, é bênção para as nossas vidas, mas Deus já habita em nós. Agora, o Deus que habita em nós fala: olha, não deixe a congregação como é costume de alguns. Então, vamos para a igreja. Mas que ele já habita em nós. Amém. Amém, igreja? Amém. Quando eu voltar para minha casa, eu não volto sem Deus. Eu volto com Deus na minha vida. Aí depois, segunda-feira, e terça-feira, e quarta-feira, Deus ainda continua habitando em mim. Amém, amados? Aí à noite eu corro para a igreja. Aí na quinta-feira eu corro para cá. Mas na sexta-feira ele está aqui, no sábado ele está aqui, e no domingo eu corro para a igreja. Mas ele também está aqui. Amém, amados? Então, entre, fique na presença do Senhor em constante alegria. Bendizei. O versículo, o finalzinho do versículo diz: o que significa a palavra bendizei, irmãos? Fala bem dele. Contra alguém na rua, diz: olha, você já ouviu falar sobre Jesus Cristo? Eu vou te falar um negócio: quem é Jesus? O que ele fez por mim? Eu vou só te falar. Você acredita? Se quiser, mas eu vou te falar. Eu vou te contar uma história. E aí fala bem de Deus, amém, amados? Amém. O povo fala de tanta gente, não fala? Fala dos candidatos, fala do presidente, fala do Brasil, fala da França, fala do Messi. Nós temos o hábito de falar. Bendiga ao Senhor, amém, amados? Amém. Bendiga ao Senhor. E eu vou encerrar no versículo 5. Mas não significa que está acabando. Não disse que eu vou encerrar, é o último ponto. Lembrando que primeiro é louva ao Senhor primeiro, porque ele é digno. Segundo, louva ao Senhor porque ele nos deu a oportunidade de servir. Louva ao Senhor porque ele é Deus. Versículo 4: louva ao Senhor, amados, porque ele está acessível. E em quinto e último lugar, por que é que nós devemos celebrar com júbilo o Senhor? Versículo 5: agora sim, você que falou que ele era bom, Samuel? Ou Sérgio? Ele é bom, sim. Eu falei que não aquela hora, né? Porque lá era, porque o Senhor é Deus. Mas agora sim, Sérgio, você estava certo. O Senhor é bom. Quantos concordam que o Senhor é bom? Digam amém. Amém. O Senhor é muito bom. Então, porque o Senhor é bom, e eterna a sua misericórdia, e a sua verdade dura de geração em geração. Amados, o motivo pelo qual nós devemos nesse dia, ao findar este ano, e para todo o restante da nossa vida, eu não sei quanto tempo nós vamos ter, mas se você quer motivo para adorar Deus, eis mais um: Deus é bom. Deus é bom. Deus é bom. Os irmãos poderiam dizer: Deus é bom? Deus é bom. Deus é bom. Deus é muito bom, irmãos.
O texto diz: eterna a sua. Amados, eu tenho provado disso. O Senhor já poderia ter me dito. Sabe o que significa misericórdia, né? É Deus não nos dar aquilo que nós merecemos. E eterna é a misericórdia de Deus. Amém. Porque eu já tinha provado isso o ano passado. Mas esse ano, então Deus poderia ter falado assim: ó, já te dei 49 anos de vida. Ano 2022. Você está pisando a bola de novo. Eu vou fuzilar você. Ele poderia ter feito. Ele poderia. Mas esse Deus que eu estou convocando você nessa noite a adorar Ele, a Bíblia diz que Ele é bom. Amém. E é eterna a sua misericórdia. Eu não sei quanto você, talvez você pecou menos do que eu. Talvez você, eu não sei. Mas se você está aqui é porque Deus teve misericórdia da tua vida. Amém. Porque, irmão, sinceramente, por mais que a gente tenta acertar o padrão entre nós, contando vontade de acertar, e o padrão de Deus que é santo, está muito. Então, a gente fazendo certo sempre, nós ainda vamos estar aquém do nosso Deus. Os irmãos concordam com isso? Sim. Então, sabe por que nós estamos aqui? Porque tem sido eterna a misericórdia de Deus para conosco. Amém, irmãos? Amém. Então, louve ao Senhor. Louve ao Senhor, irmãos. O texto encerra dizendo: porque a sua verdade dura de geração em geração. Sabe qual que é a verdade de Deus, irmãos? É a bendita palavra de Deus. Amém. Que veio estar em nossas mãos. Sabe por que nós estamos aqui? É porque Deus deixou algo tão firme para nós, tão certo para nós, e nós colocamos a confiança nisso, irmãos. E olha, passa homens, vem homens, sai homens, entra famílias, sai famílias. E amados, e a gente olha para o texto e a gente: não, eu vou confiar nisso aqui. E aí alguém talvez, ou talvez com testemunho, com a vida, talvez nos levaria a pensar que não vale a pena. Mas a gente olha para o texto. Amados, a verdade do Senhor dura de geração em geração. Vale a pena, eu louvo ao Senhor. Vamos ficar firme e vamos adorar ao Senhor. Amém, igreja? Amém. Vamos adorar o Senhor. Então, nessa noite em que nós celebramos um culto de agradecimento, pastor, por que eu tenho que só pensar em agradecer a Deus? Primeiro, porque o Senhor é digno do nosso louvor, é o que diz o versículo 1. Celebrai com júbilo ao Senhor todas as terras. Ninguém fica de fora. Não queira ficar de fora. Celebre ao Senhor. Amém, amados? Amém. Sirva ao Senhor. E faça com alegria, tá bem? Com alegria. Entre na presença do Senhor, pelos atos do Senhor, pelas portas do Senhor. Sinta-se na presença do Senhor. De que maneira, irmãos? Com alegria. Agradecidos ao Senhor. Porque Ele é acessível. Amém, amados? Amém. Bendiga ao Senhor. Em último lugar, irmãos, faça isso. Porque Ele é bom. E eterna é a sua misericórdia. E quando é que nós temos que fazer isso, irmãos? Quando é que nós temos que agradecer ao Senhor? Quando é que nós temos que viver muito agradecido? Pastor, todo dia 31 de dezembro. Cada dia, sempre. Vocês já ouviram? Ou o Carlos hoje deu um de poeta, Carlos? Quem diria, Leandro? Ele usou de poesia para conquistar? Eu vou dar um de poeta também. Também, é uma ilustração. Ouviram a ilustração do porco conversando com a vaca? E o porco estava indignado. Ele falou: senhora vaca, eu não consigo entender. Por que as pessoas olham para a senhora com olhos tão carinhosos e para mim com tanto desdém? Tudo bem, porque a senhora dá leite, e do leite pode fazer tantas coisas que realmente alimentam, mas se a questão é alimento, eu também sirvo de alimento. Eles comem minha carne, eles comem minha pele, eles comem minha tripa, eles comem até meu pé, a orelha, o beiço, comem tudo. E por que será, dona vaca, que a senhora... Todo mundo gosta de vaca. E ninguém se importa com o porco. A vaca só disse o seguinte: talvez é porque você só se tornou útil
depois que morreu. Amados, vamos fazer enquanto nós estamos vivos. Vamos agradecer a Deus. Vamos agradecer por tudo que Deus tem nos abençoado e nos dado, e dado como oportunidade enquanto tem tempo. Porque depois que morre, não estou comparando ninguém com porco e vaca, pelo amor de Deus, só estou comparando a situação de que depois que morre não adianta querer, ó Senhor, porque se é salvo, você está indo lá para o céu. Amém, amados? Amém. Senhor, deixa eu voltar lá, eu precisava ter falado mais do Senhor. Eu não percebi, não, não dá tempo mais. Vamos fazer agora, amém, amados? Amém. Vamos fazer agora. Vamos dar graças ao Senhor. Vamos agradecer ao Senhor. Vamos bendizer ao Senhor. Vamos não apenas no culto de virada de ano ter testemunho na igreja, não. Todo culto tinha que ter 2, 3 testemunhos. E ainda por quê, Samuel? Controla. É, controla. Eu quero pregar e está todo mundo falando. É 2 ou 3 só. Vamos fazer. Temos que fazer, amém, amados? Enquanto estamos vivos. O que adianta fazer depois? Depois não tem jeito de fazer mais. Então vamos ser úteis. Vamos adorar o Senhor enquanto estamos vivos. Amém, amados? Você encontrou razão para adorar a Deus? Eu encontrei. Primeira delas, porque o Senhor é digno do nosso louvor. Versículo 1. Segundo, porque nós devemos adorar o Senhor? Pelo privilégio que nós temos de servi-lo. Terceiro, porque nós devemos louvar ao Senhor? Porque Ele é Deus. Quarto, por que eu devo louvar ao Senhor, irmãos? Porque Ele é acessível. Entrai pelas portas do Senhor. Adore ao Senhor. E quinto e último lugar, do texto, e não da Bíblia, irmãos, mas do texto, porque o Senhor é bom. Mas alguém aqui poderia dar mais alguma razão por que nós devemos adorar o nosso Deus? Alguém poderia dizer? Ele é longânimo, concordo. Misericordioso, que mais é Deus? Fiel. Que mais é Deus? Perdoador. Ele é amor, Ele é salvador, Ele é advogado, Ele é amigo. Que mais? Ele é grande, santo, eterno. Ele é tudo. Obrigado, bebê. Nós vamos finalizar aí. Ele é tudo, amém, amados? Enquanto estão alegres pelo ano que Deus nos deu e pelo reconhecimento que por alguns momentos, não estou dizendo que é só aqui, mas nessa noite nós podemos entender, Deus merece os nossos louvores, amém, amados? Amém. Muito obrigado, Deus, pelo ano de 2022. Amém. Vamos orar. Nosso Deus e nosso Pai querido,